Seja muito bem-vindo para mais um vídeo. Estamos aqui no Crazy Games. Como é que vocês estão? Tudo bem? Hoje tá eu e o mano Davi. E aí? Hoje a gente vai testar o Crazy Game. Bora ver esse gamezinho aqui para esse site, para quem tem aquele PC que não roda nenhuma batatinha, beleza? Então bora ver como é que é esse desse site aqui. Tem vários games, cara. Vários games mesmo que o Davi tava testando esse aqui, que é frenético, muito louco. Esse aqui também é da hora. Tá, tem vários que tava usando uns de clique aqui, que tem um da capivara de clique, que é muito da hora também, tipo, passando bastante tempo. É. Esse aqui eu joguei no último vídeo. No último vídeo não, acho que vocês não viram. Não vou postar esse vídeo. Mas eu quero testar esse gamezinho aqui. Bora ver como é que ele é, beleza? Screw Rider, vamos ver como é que ele funciona. Eu acho que. Bem, eu não tirei informação pra não saber como é que funciona, mas eu acho que. Que depende muito da sua internet para rodar o site. Não sei eu. Vamos começar no level 1 para ver como é que funciona isso. Mas já? Vamos ver como é que funciona esse gamezinho aqui. Beleza? Ah, eu tô achando. Agora é um carro. Ah, tá, vai aumentando de tamanho a pista. Mesma coisa. Agora sim. Agora vai começar de verdade. E agora é uma moto. Não tem como pular nada. Só virar, só. Ô, louco. Acabei caindo. É. No thanks. De novo? Imagina... Bem no final. Não, imagina se ainda consegue fazer. É, imagina. Personagem baixo na parede. Não faz nada, tio. Só deixa. Nu. Agora estourou tudo. Vamos ver agora com o Skyline. Eu fico com dó desse personagem aí. Ele tem que comprar vários carros e várias motos a cada partida. Que cada um tem. Okay. Nossa, vi que tinha mexido lá. Ainda deu certo. Ô, louco. Deu. Virou a pista. Nossa, esse parece também difícil. Vira, vira, vira. Calma, tio, calma. Calma, tio. Ah, não é. Peraí. Ô, louco. Nossa senhora. Ô, tio, tem que. Ó, blade. Tem que ser certinho, tio. Blade. Certinho. Calma. Certinho, calma. Pra cá. Um, dois, três e. Funcionou. Deu certo. Nossa. Não, vou pra cá, pra cá. Ele tava voltando. Eu acho que ele tava certo, né? Não, é pra lá. Pra cá ou pra lá? Não, acho que é pra cá mesmo. É pra lá ou é pra onde? É pra cá, né? Ô, louco, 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 louco! Nossa senhora! Nossa, tava quase na metade e depois morreu. É, agora eu entendi porque que esse personagem roda que nem uma Beyblade. Fica ali, quando fica preta a tela, parece uma Beyblade. Que vamos ver se agora a gente vai acertar de primeira. Foi! Ah, não foi. Puta! Blade, de novo! Ele não caiu! Meu Deus! Nossa, meu Deus. Que mitagem! Ah, não cai! Nossa! Tem... Você tem que diminuir o nível de velocidade quando você estiver já dentro daquele negócio. Será? Eu acho que é. Vamos tentar pra nós ver então. Por causa que daí você já tá literalmente no negócio, né? Beleza, então vamos tentar, vamos ver. Deixa eu colocar em tela cheia pra vocês, que senão vocês não vão ver o game. Vamos tentar, vai. Calma. Quando você entrar lá. Ué. Ui, que batida forte. Ei, acho que eu pulei de level. Pulei mesmo, acho, não sei, vamos ver. Ah, pulou. Eu acho que eu pulei mesmo. É, eu pulei. Ah, mas tá bom. Subindo o grau aqui, vamos subir no grau.
Aí, passamos, passamos. Vamos no próximo aqui, ó. Eita, agora sim é difícil, hein? No, nossa, nossa. Vai com calma, tio, que agora você não pode mais rodar. Louco, louco. Tô no jeito ruim na vista. Uou! Foi! Aí! Agora manda o Davi que vai jogar agora. Quê? Vai, Davi! Aí! Aqui pra virar. Aqui, tu era pra lá, pra cá, pra lá, pra cá. Ai, e então aqui acelera. Ah, só aqui. Aí, ó. Vamos ver se o Davi vai conseguir. Nossa, ah, tá, mano! Cara, difícil! Agora vai lá. Ai. Cadê? Aperta no Tanks ali. Foi devagarzinho, né? Que daqui é mó difícil. Cuidado, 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 cuidado. Eita, eita. Opa, eita, opa. Eita. Aí, igual pra acelerar. Não. Calma, aí, igual pra acelerar. Só tira o mão, não precisa ficar virando agora, não precisa ficar virando, senão você vai cair na moto. Nossa, meu Deus. Aí, você assim, tem que pegar o controle do coisa. Ai, meu Deus, cair, calma aí, calma aí. Nossa, deixa eu tentar. Que isso? Cara, é muito difícil controlar. Tem que ser devagarzinho. Primeiro devagar. Sobe, sobe, sobe. Agora tem que ir um pouquinho mais rápido. Um pouquinho mais rápido, mais rápido. Agora pode ter. Agora vai rápido. Rapidão, rapidão. Nossa! A terminar do tipo de, né? A velocidade. Oh. Nossa, a perna do cara tava. Oi? A perna do cara tava. Uma perna tava aqui, a outra tava lá. Não, de novo, de novo, de novo. Vai pra cá, pra cá. Ué? Ué? Tá invertido esse negócio perto de um lado e vai pro outro? Deixa eu ver aqui. Tá invertido mesmo. Não, tá certo. Opa. Ai. Ai. Nossa, esse negócio aí que fica lá. Cheio. Opa. De... Calma, tio, que você tem que ficar bem certinho, senão depois você não consegue. Vamos desacelerando um pouco. Desacelera, calma. Vai, agora pode ir. Pulou. Agora vai, agora se pode. Se fosse rápido, nós já ia pegar e ficar rodando assim. Agora vai, ó. Acho que agora vai ter passado o negócio lá. Zoom! Puf! Nossa senhora! Vamos ver qual que é o próximo. Vou jogar só o último aqui, né? Vai trocar de jogo. Nossa, olha esse. Como que você não vai conseguir fazer isso? Sei lá, cara. Vamos tentar. Ah, não! Nossa! Aí é a hélice, não tem que desviar da hélice. Ué, o cara andou indo. Ah, tô indo pra É, vamos aproveitar, vamos mudar de jogo. Tá, agora que eu quero testar esse aqui, que é Gangster Kermis. Bora testar ele pra ver como é que funciona. Sim. Né, é só de print. Vamos ver como é que funciona esse. Vai ser interessante também. Nossa. Não, na capa. É mó bonitão, cheio de textura no jogo. Que isso, na cara dele, é um bebê? Olha que diferença. Ah, diferente mesmo, hein? Meu Deus, olha, tem até sombra. Cadê a sombra? E que isso, meu Deus. Pelo menos é um calvo. Um calvão, um calvão. Nossa, quando você vira o controle, parece que ele faz o passinho do Michael Jackson. Verdade, ó. Nossa, que ele fica assim, ó. Aqui, ó. Nossa, parece eu na rua quando eu tô andando de boa, indo pra escola, antigamente. Eu pegava e ficava assim, ó, pulando, andando, andando. Vamos ver. Vamos ver a cidade. Nossa senhora. Ó, a cidade. Falar que nem o Just Ghost agora. Eu vou lá ali e pego um tétano. O louco fala. Nossa, tá igualzinho. Fala sozinho.
Hã? Tá falando sozinho, cara. Eu nem tô ouvindo nada. Nossa, tio, tá igualzinho, ó. Só o carro que tá bom mesmo, porque o resto... Que é isso? Ó, ó o drift, ó o drift. Rapaz, que o GTA 5 puro. Nossa, igualzinho da capa. Tem nem diferença. Aí, travei aqui no jogo. Ih, perdeu o carro. Vai ter que procurar outro. Ué, daí não é crime? Isso não é pra fazer crime? Faz um crime aí pra você ganhar dinheiro. Tá no quase idoso, não. Acerta. No ó, idoso. Tá com arma. O cara tá com arma, olha que eu vi. Nossa, o idosinho. Eu consigo bater nele. Você tá morrendo. Errou o tiro, errou o tiro, errou o tiro. Pega o helicóptero aí, meu Deus. Ah, mas é só com dinheiro. 13 mil. Meu Deus. E eu tô com zero dinheiro. É, nem dá diferença, né? Só tem mais. Que vou roubar esse carro aqui, ó. Calma, tio. Vai correndo, tio. Você não pula. Você não corre esse cara? O que é esse negócio verde? Sei lá, vamos ver o que é. Será que é conquista? Ah, não, acho que é missão. Ali, ó, missões. Tá, volta. Ué, mas tem que fazer. É a pé. Maratona. Cadê o carro? Não consigo pegar o carro. Não consegue, não. O carro travou aqui. O cara atravessou o carro. O cara atravessou o carro. Fantasma. O carro travou literalmente aqui. Devagar se vence. É devagarzinho. Tem que ir indo. O carro travou literalmente aqui. Pera aí, eu não consigo travar ele. Tenta empurrar ele. Não, não dá. Não vai. Nossa, vamos ter que ir a pé mesmo. Baratona, vai. Pam. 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 Vamos. Vai, não, falta ainda mais 7 pra ele conseguir. Acho que ele vai ter que fazer uma volta no quarteiro. Que tem um carro aqui. Pega, tio. Não, tio. Lá não tem ninguém no carro. Calma, não só vi. Nossa, tá igualzinho. Tem nem pessoas no carro. Calma, tio, daí tem nitro. Ah, não, tio. Ih, tio, você tá... Cê... Calma, tio, calma. Tem nem mapa pra falar onde que tem que virar ou não. Matou o cara. Nossa, o cara... Ai. O cara tinha deixado dinheiro. Me pegou. Nossa senhora, lá no fundo, no cavão lá do Judas. Nossa, falta só mais um. Que? E acabou essa missão. Ufa. Volta que ele tem dinheiro. Pega-te. Aê. 3 mil? Só? Quantos que era que dá lá mesmo? Era 23 mil, né? O avião? Não sei. É, 23. Nossa, só falta mais 20 mil. Não, 200 mil o avião. Não. É? 200? Vamos ver esse aqui, como é que é esse aqui. Apareceu de novo, o cara fantasma. Nem todo mundo, que nem todo mundo nessa cidade. Time's up. Ah, tem mapa agora. Uou. Que é isso? Sei lá! Ah, eu acho que é anúncio. Mas sumiu meu negócio? Cadê o site? Nada. What the fuck?
Meu, ah, que louco. Não entendeu que ali tinha um joguinho de Minecraft. Vamos ver isso aqui. Tá. É tipo o Pizza Lava aqui, demonstrado com Minecraft. Será? É. Tá. Espaço, número zero. Número zero faz o quê? É pra pular, eu acho. É. Oh, mas é muito mais complicado, né? Nossa, ele vira muito. Faz o drift aí. É tipo aquele da bike. Uhum, só que daí é mais Minecraft. Sabe aquele da bike do Roblox? Aham, uhum, eu sei. Então. Só que daí é Minecraft. Nossa, sim. Quase que você caiu. Cheguei. Ah, é fácil esse. Tá começando a dificultar, né? Isso daí. Nossa, só não dá pra andando assim no meio, nem precisa fazer nada. É só pular. E? Só pular e se movimentar. Oh, literalmente é isso. Já era. Quer entender? Não. Por quê? É muito difícil. Só joga Minecraft mesmo desse jeito. Eu não testei nem Roblox no PC. Mas... eu sei que é um controle, mas tem que aprender a jogar ainda. Minecraft já tô acostumado. Pega um diamante pra nós. Não tem como, acho. Pula. Aí, terminamos. Vamos para outro jogo, que basicamente vai ser isso mesmo. Até o final. Entra esse... aqui da lado do... Qual? Aqui da lado da... Tem TNT, galinha... Não esqueci o nome. Que é aquilo? Esse? É aquele joguinho lá clássico. Uhum. Joguinho clássico. Top hat. Eu quero testar esse daqui, ó. Esse da bicicleta aqui pra gente ver como é que funciona. Nossa, dá uma impressão que eu já vi esse jogo. É tipo, acho que vários jogos de Android tem aqui, eu acho. Eu acho que é, esse site é vários jogos de Android, eu acho. Não sei. Playroom, play. Eu acho que é mesmo, por causa que tem até jogadores que absurdinhos. Me lembra Red Ball 2. Uou, nossa senhora. Olha lá. Tem que escutar o gritinho dele, Davi. O quê? O gritinho dele. Iha! A hora que eu caio aqui, né? Cadê? Calma, mexe. Só a hora que ele fica caindo quase. O México agora tá indo bem aqui, ó. Vira. Eu não ouvi. Ótimo, mas tem certeza que tá gravando? Imagina ela tá conversando aqui. Tá gravando. Ah! Não gostei desse game aqui. É bem difícil, né? Vamos ver. Jogo de corrida? E esse aqui, vamos ver. Vamos ver se é igual o que tá aparecendo aqui na foto. Não, imagina se é uma coisa totalmente diferente. É igual o outro lá que nós jogou? É. Ah, é. Ah, parece ser igual. Ticket. É igual a outra. Quer jogar aí, ó? Você é da setinha e eu sou aqui do coisa que tu dá. A setinha faz o quê? É o que tá batendo? Deixa eu ver. Para. Não é o. É o. Ué. Uai. Não, assim mesmo, tá. Eu sou vermelho? Ô, desviei, ó, desviei. Toma! Pera aí, mas eu sou quem? Meu Deus, tá bugando o jogo! Oh! Esse daqui é pra jogar em duplo? É! Ah, tá! Oh, mas eu não tô entendendo daqui não! Você é o vermelho, Davi! Tá, mas como que é? Como que... Ó, oh, para! Para!
Foi do meu lado. Você ganhou. Ah. Poxa, mas como que eu ganhei? Também não entendi. Round 2. Calma aí, ó, não tô mexendo. Para de mexer. Continua. Oi? Ah, não é dupla não. Você é vermelho então. Não sou, sou azul. Tem certeza? Eu não entendi nada do game. Mas eu não entendo daqui. Como que controlo pra essas flechinhas? Tô com mais pontos. Ah, dá pra entender nada desse game, galera. Nossa, tô com 2000 já. Mas quem que eu sou? Tenta comprar um jogo de dupla aí, que daí vai ver que sai jogar. Ah, ganhei, perdi de novo. Round 3. Nossa, tem mais um round? Ô, louco lá. Ah! O que que tá acontecendo aqui, meu Deus do céu? Que droga. Entra no bagulho, nada a ver, cara. Vamos ver, esse aqui é de 2. Esse aqui é de 2? Aqui, ó, aqui, ó, 2 players. Vamos escolher 2 players. Aqui são 2 players, vamos ver. Olha, de futebol. Vamos ver. Que é? Que isso? Aqui, ó, esse aqui é 2 players, Davi. Ah, mas tem um de boxe ali também. De 2 players. Vai. É, como que controla? 2 players aqui. Tá, eu sou laranja. Laranja? Deixa o laranja, mano. Daí é vermelho ou laranja? Eu quero o azul. Ah, não liga. Quero esse. Calma aí, deixa eu escolher pra mim também. Não, eu quero Deadpool. Deixa eu escolher pra mim. Qual você quer? Deixa eu ver aqui. Eu vou... Deixa eu escolher... Ah, já sei. O Diamante de Ferro. Player. Tá. Escolhe o mapa aí. Vamos nesse daqui. Beleza. Vai, ah, ó, vai, você é esse aqui, ó. Player 2, tá. Você aqui, ó. E eu sou aqui. Ah, e eu tenho que mexer no controle também. Vai. Oi. O que você apertou aí? Você apertou alguma coisa aí, rapá. Ah, meu Deus do céu. Tá dando um raiva já esse slide. Será que não vai ter que encontrar tudo de novo? Deixa eu ver aqui, peraí. Ai, meu Deus. Ah, não, mas já... Vai tá com meus skins. Coloca... Eu vou com o Deadpool. E eu com o Homem de Ferro. Eu sou mais atrás. Aí, Homem de Ferro já passou. Olha qualquer mapa. Oh, tá, deixa eu ver aqui. Ó, só apertar aqui, Davi. Como assim? Aqui, ó, só se... Calma aí, tio, calma aí. Calma. Nossa, aí. Lá, Davi. Ai, vou fazendo as coisas na Davi aqui, galera do céu. Aí, vai. Ele já me deu um hit, já. Não. Ah, já matei. É difícil controlar. Tinha a pele quidinha ali. Mas, nossa senhora. Toma. Olé. Corre. Vai, perto logo pra continuar. Nossa, tô com um taco agora, você tá com uma guitarra. Quem que vai ganhar? Ah! Já tô ganhando. Nossa, me apareceu meu crânio. Não. Ganhei. Por quê, meu? Não. Tá empatado. Ui! Tome. Eu ganhei 2 vezes tua. Ih, não. Quando? Agora que você caiu lá, lembra que você caiu? Ah, é, né? Não. Ó. Vai com calma. Ó, toma. Ai. Não. Ah, ganhei ainda. Por quê? Acho que eu baguncei meu cabelo todo. Pode vir.
Pode vir. Você não consegue bater em mim? Não! Você ainda tá ganhando. Nossa, tô com Minecraft. Agora vem aqui. Tom. Vai. Tu vai cair? Eu tô falando que você vai cair. Tu vai cair? Não. Tu vai cair, sim. Eu acho que eu que vou cair. Ganhei! Yeah. Agora quem ganhar lava a louça. Quem perder, quer dizer. Não. Não, não cai, não morre. Vai, eu tô com uma arma boa. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Pô, cadê o chão? Não. Toma. Ai, não. Cadê o jogo? Calma aí, vamos ficar, vamos ficar no chão aqui pra carregar. Tá, vai. Tá. Ah, não. Caiu! Vai, tu vai, sei que vai! Ai, não! Meu Deus! Que medo! Ai, meu Deus! Cadê o chão? Vai lavar a louça! Não! Vamos ver mais um aqui. Só pra fechar o vídeo agora. Esse. De dois de novo. Castelo? Vamos ver. Solo do. Single do. Dois players. Vamos. Start. Vai. É a mesma coisa? É. Ó, você toma dano de queda também, hein? Ai, caramba. Deixa eu ver como que ataca. Ah. Uiu! Como que funciona? Acho que você tem que fazer... Aquela maquininha que tá do teu lado, tipo, te atacar. Não me atacar. Mas como? Não sei. Ó, tipo assim, ó. A minha tá mirando em tu. Vem aqui. Peguei. Vem aqui. Ah, eu consigo dar no pulo duplo. Uiu. Toma. Mas como que atira isso? Não. Por quê? Corre. Como que pega isso? Opa. Oi. Opa. Como que atira, será? Como que atira, tio? Por favor, tio, não faz isso comigo. Ganhei. Como que atira, sério? Como? É o E. E? Uhum. Mas me ferra, né? Acho que é esse. Ah, filho, não sei agora, hein. Ô, mas daí, por que que o player 2 tem que ser assim, hein? Só... Pega a arma. É o M, Davi, o teu. Pega a arma. M? É a arma. Aqui, cadê o M? Lá, o que apareceu lá?
tirar aqui. Corre, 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 corre. M, cadê M? M, M, M. Calma aí. Ah não. Ah não, por que, que esse negócio não corre? Tá vendo? Vou pular lá em cima. Pega, pega. Pega a arma. Ah, agora eu vou com a espada. O M, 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 Ganhei! É roubado, isso não tem como, porque você não sabe. Ah, o L, Davi. L. Ah, não. Por quê? L, Davi. Agora tá justo, né? L? É. Cadê o L? Aqui. Ai, meu Deus, sai daqui! Trouxe a bomba! Acabou minhas balas, que bosta. Matou, ah, não! Não! Toma! Tome! Tome! Anda, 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 pula, pula, pula! Ah, seu gurizinho, tá doido? Acabou minhas balas. Ih, mas eu ganhei a minha. Ah, não, pula. Pula. Ele, ele, ele. Ele, pula. Ih, você me matou. Corre. Ah, não, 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 pega. Aí, ó, de novo você apertou o conto. Guri, velho. Tava ganhando, mano. Tava ganhando já. Vai. Calma aí. Eu tô paralisado. Eu tô paralisado. Agora L, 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 aperta L. Aí até que tem que sair pra frente. L, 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 L. Ganhei a primeira. Peraí. Calma, calma, opa, peraí. Calma aí. Corre. Bom, ganhei. Ai. Eu ganhei. Mas você ganhou também. Droga. Aê! L! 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 Ah! Nossa, tô ganhando agora! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Toma! Ué, que roubada é essa, cara? Ganhei! Só que ainda tô ganhando. Vem aqui, vem. Vem aqui. Vem aqui, tio. Vem, vem, desce. Como assim? M, cadê M? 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 E L? Ha! Mas ainda tô ganhando? Não! Corre, corre. Ah, empatou, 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 empatou. Desce, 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 desce. Não vou, não. Não desce. Vamos empatar, vem empatar. Tá. Vem aqui. Ah, não, não. Roubado, roubado. Na arma. Na arma não, na arma não. Não. Desempatou. Eu falei que é na arma, não. Matei mais uma.
Ah! Aí, empatado de novo. Louco, trava. Perto em cima, perto em cima. Como aí? Te matei ainda! Não! Ah, não, matou. Eu que matei! Você ganhou. Pessoal, então é isso. Deixa o like aí embaixo, se inscreva no canal. Se quiser acessar o canal do Davi, só ir na descrição aí. E deixa um like e falou! Um beijo pra quem quer, abraço pra quem não quer. Falou, é nóis e fui. Tchau, pessoal!